embora. Aí tá bom pra pedalar. É gostoso. Isso. Eu também entrei na água, só não entrei na cachoeira como você entrou. Eu tô de molhado também. Tava. Tava fria, não? Eu só não quis colocar água nas costas, só. Direto, né? Gostou da cachoeira, Diego? Você viu? É que faltou um pouquinho de sol só. É. Passagem ali. Ali a passagem pra entrar ali. Dá pra entrar ali, ó. Ó, ali embaixo do bambu tem a entrada. Eu vi, tava muito óbvio de parar, né? Tem que parar lá atrás, meu Deus.